Tira umas férias nas ilhas tropicais dos Castelos Encantados. Na Lagoa Azul tu vais encontrar muitas surpresas para brincar. Um lápis secreto tu vais ter, são tantos desenhos que podes fazer. Passa a ponte em cima do mar, um castelo exótico tu vais achar, onde podes fazer bolas de sabão na ilha tropical do vulcão. Colecione os novos Castelos Encantados, Ilhas Tropicais, da Concentra.